Oi, gente, bom dia! Hoje é segunda-feira, mais um dia da semana. Hoje é 18 de maio de 2020. Para falar em maio, mês de maio, temos aqui os aniversariantes do mês de maio. Aniversariou dia 13, Maria Vitória, e dia 16, sábado que passou, foi Maria Cecília. Maria Vitória, dia 13, e Maria Cecília, dia 16, sábado, foi aniversário de Maria Cecília e Maria Vitória. Parabéns para as duas! Sim, gente, então essa semana a gente tem mais uma sequência, né? Sequência didática, né? A nossa sequência didática vai falar da historinha da A Cesta de Dona Maricota, tá certo? Para falar na cesta, nós sabemos que cesta começa com a letrinha C. C. C de cesta. Nós vimos a letrinha B, foi a semana que passou. E essa semana nós vamos ficar com a letrinha C, certo? Então, agora vamos para a nossa chamadinha do dia. Alana, Analice, Anderson Ricardo, Anderson Emanuel, Débora Tawane, João Pedro, João Henrique, Luiz Henrique, Maria Vitória, Maria Cecília, Maria Sofia, Marcos Daniel, Melissa Nathalie, Sara Luíse, Santiago, Victor Gabriel, Valesca Gabriele e o Andrei. Bom, gente, aqui nós temos a nossa historinha que fala da cesta de Dona Maricota. Vamos ouvir a história de Dona Maricota? Vamos lá. Dona Maricota, boa cozinheira, voltou com a cesta cheinha da feira. Na cesta tinha cenoura, laranja, pepino e limão, banana e milho, ervilha e mamão, morango, espinafre, tomate e cebola, alface, palmito, maçã e escarola. E são todas as frutas que a Dona Maricota trouxe na cesta. Guardou na despensa e na geladeira e deu um suspiro. Ufa, que canseira! E foi descansar. Então essas verduras, legumes e frutas fresquinhas, maduras, todos animados depois da viagem, puseram-se logo a contar vantagem. Todas as frutinhas. O milho falou: olhem, sou o mais belo, sou louro, gostoso e tão amarelo. O belo sou eu, declarou o tomate, não mais do que eu, comentou o abacate. O milho, o tomate e o abacate. Pois olhem para mim
provocou o palmito. Sou branco e macio, eu sou o mais bonito. Então a laranja falou bem amável, melhor que bonita, eu sou saudável. E logo o espinafre gritou, não tem erro, sou verde e saudável, sou cheio de ferro. Falou a cebola, aqui atenção, saudável sou eu, boa pro coração. E disse a ervilha, eu sou pequenina por fora, mas dentro tenho proteína. Logo o limão disse, quem é que não vê? Tenho a vitamina, precisa a tal C. O limão. Mas nisto aparece Dona Maricota e as frutas gostosas viraram compota. E os belos legumes, em toda a sua glória, viraram sopão e acabou-se a história. Pronto, agora que vocês ouviram a história, a cesta de Dona Maricota, foi? E as mamães vai fazer no caderno de vocês, tá bom? Vai pegar o caderno e vai fazer essa atividade no caderno para vocês fazer abaixo, tá bom? Vou botar, né, para vocês verem, mamães, para ser copiado no caderno, tá bom? Atividade para eles fazerem, certo? E só por hoje, até amanhã. Tchau!